Encanador, valendo! Meu Deus do céu, essa pia aqui, olha aqui. Meu Deus do céu, precisa chamar um encanador aqui. Olha lá. Vou precisar chamar um encanador, não vai ter jeito. Alô? Alô? Você é encanador? Sou. Então vem. Oi? Aqui é rápido, né? O serviço de encanamento rápido. Rapaz. Sério, eu acho que tem um gato aí dentro. Aqui é o bar peixe. Bar peixe. Meu Deus. Tá, vamos abrir minha ferramenta aqui, eu vou tentar tirar o gato. Tem uma cobra aqui. Tem um gato tirando, né? Isso aí. É que eu uso ela pra pegar o gato. Mas eu não vou usar a cobra agora, eu vou ter uma ferramenta. Martelo. Martelo não faz barulho. Eu vou bater aqui, ó. Toque. Tá bem batendo. Outro gato. Não vai ter jeito, eu vou ter que pegar minha arma. Ai, cara. Tá falhando, eu vou pegar o spray. Tá acabando. Eu tenho outro. Desculpa, eu não resisto. Esse spray eu não ela tá com bebê. Pronto. Cadê o gato? Tá dentro da pia. Vou dar um tiro, Eu hein? acho que tá dentro de encanamento. Meu Deus. Deixa ali que o cachorro se vira. Vamos pegar essa marreta. Eu vou marretar isso tudo aí, depois você me entender. Não, quebra a pia. Pode ser? Pode. E aí? Eu sei. Mas agora vai. Que é louça, né? Louça. Louça quebra, né? Tá bom pra você assim? Ué, você tinha bomba no negócio? Agora eu vou atirar, porque eu já engatilhei. Eu não vou conseguir Tem tomar. que atirar. Pão! Tinha um sapo também. Eu atirei aqui, um sapo fez um barulho ali. Tá difícil saber. Eu acho que tem que editar esse vídeo. É melhor? Que barulho que é essa? Até a história da noite vocês estão atirando, acho que tem um barulho de tiro. Não foi tiro. Daqui no meu apartamento eu escutei. Apartamento. A gente vai começar um show agora, na verdade, de instrumentos. Instrumentos. Isso, é. Instrumentos vocês tocam. Ortopédico. Ah, que bom, eu adoro. Eu aqui agora. Ah, você gosta? Adoro. Você tem que ouvir esse som. Ah, eu quero ouvir, vamos ouvir. Deixa eu desligar a galinha pintadinha aqui. A bebê tá atrapalhando. Quer que eu troque de instrumento? Tem outro, eu quero outro. Sabe, deixa eu tocar também. A gente toca chorinho. Chorinho? É? Não, eu quero ouvir o chorinho. Então eu vou... Não, eu tô brincando, eu tenho aqui o meu bandolim. Eu vou tocar devagar. Vou tocar devagar, meu bandolim. Essa nota tá mal afinada. Eu vou apertar o rominho, ó. Eu falei pra você que era pra matar a cobra. Deixa. Ixi, acho que ficou demais agora. Vamos ver como é que ficou. Eu acho que eu não sei tocar bandolim.